imperdíveis na manhã que se arrasta discreta. Vai te dar a noção do que sinto, traduzindo essa linda seresta. Vem ali diante dos meus olhos e dos ouvidos da alma sensível, sobre o palco das minhas encilhas, a primeira coberta de vidas, a uma sintonia invisível, vem no topo dessas coxilhas. Linda mescla de cores.